Bem, gente, me encontro aqui no Centro Esportivo Bola no Pé, aqui no Sion, perto da Praça Lasca, da minha amiga Lília Albergaria. E hoje eu vou falar em causa própria, vou falar um pouquinho hoje daqueles que hoje somaram conteúdo aqui para o aniversário do meu pequeno João Paulo. Raposão está aqui, ele é cruzeirense, né? Tudo bem, Raposão? Raposão está aí tranquilo, não dá para falar muito não, mas faz parte da alegria desse menino, como também alguns que somaram conteúdo para essa festa que a Marcela vai pegar aí, né? Tudo de bom, né? Brigadão, brigadão, Raposão. E a festa continua aqui. Tudo de bom também a minha equipe aí, ao Ed também, né? Abraço, abraço. Tô com a Vânia Martins, ela é da Conto de Fadas. Vânia, conta um pouquinho pra mim dessa festa de hoje e da Conto de Fadas. A Conto de Fadas é uma empresa que está há 10 anos no mercado e nós viemos aqui hoje prestigiar o João. A gente trabalha com decoração infantil, casamento, 15 anos, formaturas. Nós temos uma seção de scraps e personalizados. E com muito prazer nós viemos fazer aqui para ele, realizando um sonho dele. Eu sou a Carolina Brunhara, ela é do Ed. Carol, conta pra mim o Ed aqui na festa do João. Ah, pois é, Marcela. É um prazer receber o João aqui na festa. A gente trouxe toda a estrutura do nosso buffet, que além das lojas, a gente consegue ir até a casa do cliente. A gente já está no mercado há 15 anos, atendendo a todo tipo de evento. Tem a formatura, tem um pós-baile, tem o casamento, aniversário, batizado. E é isso. Hoje nós estamos aí com um buffet com sanduichinho, cheeseburger, o Ed's, batata frita e o famoso milkshake do Ed, que é uma delícia. Eu sou com a Lília Albergaria, ela é proprietária do Bola no Pé. Lília, o Bola no Pé é a sede dessa comemoração tão bacana do João, não é isso? Isso, eu estou muito feliz de estar abrindo as portas da escola para o filhinho do Paulinho, que é um amigo querido e cruzeirense, né? Veio o Raposão para comemorar os 7 aninhos dele e dando início, na verdade, ao meu ano de 2018. Que a gente começou as aulas agora dia 1º, então é a primeira festinha do ano de 2018, é a festinha do João Paulo Navarro. E me conta uma coisa, o Bola no Pé é espaço para evento, mas é muito mais que isso. O que, que tem aqui no Bola do Pé? É um espaço onde eu tenho a escolinha para crianças de 4 a 16 anos. Eu tenho aluguel de quadras para os amigos que reúnem e vêm jogar uma bola à noite. E nos finais de semana ou nos meus horários vagos durante a noite, eu alugo espaço para festa. É um espaço simples, mas é o que a meninada adora. Você tem que estar tirando eles da quadra para vir comer, senão é jogando bola o tempo todo. Bola no pé, é só alegria.